extrato. Continuação do audio tutorial. Sim. No. Esta história é uma obra de ficção, sem relação com pessoas, lugares ou grupos reais. A tradução aqui para casa, pessoal, sai muito boa. Eu gostei muito do tradutor total aqui nesta situação. Dei enter. Não acontece nada, da outra vez enter. A palavra de Deus criou o universo. Não foi uma palavra escrita, foi falada. Foi o som de uma palavra. Vou dar várias vezes enter, pessoal. O som da voz de Deus. Som. Energia. Um som excepcionalmente alto, uma enorme explosão de energia. Foi isso que deu origem ao universo. Hoje sabemos que provavelmente foi isso que aconteceu no início dos tempos. Por volta das 2 da manhã do dia 12 de março de 1999. Os habitantes de uma pequena ilha remota foram acordados por um som alto. Era como um trovão distante, e quando... Que é isso, pessoal? Um canto fúnebre distante se seguiu rapidamente, vindo do céu. A sirene da aldeia começou a tocar. Os soldados vieram rapidamente de todos os lugares, fecharam a área. Eles podem ser vistos conversando no vídeo. Alguém grita ordens enquanto os outros transportam o que parece ser um grande míssil. Detritos mecânicos estão por toda a parte. Então o vídeo é cortado. Essa é a última imagem que temos daquela noite. Tudo desapareceu no dia seguinte. Essa foi a noite em que o Padre Rei desapareceu. Padre Rei... E com ela todos os habitantes da Ilha da Nova Ascensão. Na segunda parte que não vou mostrar aqui, vai mostrar mais sobre este Padre Rei. Vocês dizem, portanto diz que Padre Rei e é ela. e é mesmo, pessoal. Se vocês só vão entender quando chegarem... Não vão entender aqui no tutorial, só vão entender quando vocês chegarem mais à frente na história. Volto a dizer, esta história para mim achei muito, muito envolvente. Capítulo 1. Sarens. É hora do meu relatório diário. Cá estou eu. Nós vamos encarar este cara aqui. Vocês já vão ver quem é que é. Acho que deixei a câmera em algum lugar do escritório. Acho que deixei a câmera em algum lugar do escritório. Desculpem. Plim. Já podemos interagir. O que é que podemos fazer aqui? Examinar. Examinar. Mover. Neste momento vamos examinar então. Só tens as duas opções. Vamos examinar. Relógio. Vamos ver o relógio. Que tarde preguiçosa. O tempo parece passar mais devagar nesta ilha. Este trabalho acabou sendo umas férias muito necessárias. A turnê de imprensa durará uma semana. 2 dias já se passaram. Relógio. Bíblia. Vamos examinar a Bíblia. Vamos ser honestos aqui. Tornei-me exorcista só pela ação. Nunca fui do tipo religioso. Ele é exorcista. Aqui o nosso personagem é exorcista. Mas ele foi só por causa da ação. Não é assim muito da chegada à religião. Mas tornou-se exorcista por aí, Jesus. Relógio. Bíblia. Janela. Vamos ver a janela. É um lindo dia. Preciso sair para pegar meu relatório. Eu deveria pegar minha câmera. Relógio. Bíblia. Janela. E aqui não tem mais nada para examinar, portanto vamos sair. E vamos escolher agora mover. Examinar. Não vamos examinar outra vez. Já examinamos as três coisas que tinha aqui na zona do... Na zona da sala. Voltar. Voltar. Escritório. Ou volto para a sala ou vou para o escritório. Voltar. Vou para o escritório. Escritório. Examinar. Mover. Mais uma vez só temos duas opções. Examinar. Ou mover. Mover. Vamos examinar. Examinar. Folheto. Tem aqui um folheto. Vamos ver o folheto. O título diz Ilha da Ascensão. Bem no meio do Atlântico, longe de todos os continentes. Este, pessoal, Ilha da Ascensão é onde nós estamos. As costas mais próximas ficam a mais de 1000 quilômetros de distância. Ui, Jesus. Há muito tempo atrás, a ilha era apenas uma terra árida. Então, alguns cientistas trouxeram algumas plantas para a ilha. Foi assim que nasceu o primeiro ecossistema artificial.
A ilha ficou exuberante com vegetação e até surgiram lagoas. Tornou-se um experimento gigante de jardinagem. A coisa toda foi vista como um grande teste para o que alguns chamam de terraformação. Os cientistas pensaram que poderiam usar os dados para compreender como poderíamos colonizar outros planetas e criar ecossistemas compatíveis com a nossa biologia. Você sabe, apenas no caso de termos que ir a Marte em um futuro próximo. Então, aí está. Folheto. Já lemos o folheto. Tela de computador. Vamos ver o computador. Posso observar as câmeras de vigilância daqui. O sinal está barulhento. Talvez seja alguma perturbação devido ao vento. É só que nós vamos ouvir aqui. Bzz, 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 bzz. É a interferência que está a ver ali nas telas. Não é? Mas isso não deve ser um problema. A ilha está deserta. Não vejo sentido em câmeras de segurança. Folheto. Tela de computador. Câmera. E aqui está a câmera dele. Aqui está a minha câmera. Ele pegou no objeto. Está, pessoal, estão a ver que já não é bem assim um visual novel só, não é? Já vamos ter que ir coletando objetos. É interessantíssimo este jogo. Hora de sair. Folheto. Tela de computador. Voltar. Vamos voltar. Tela de computador. Voltar. Quando você ouviu o som do sino mais longo, uma nova opção foi desbloqueada no menu. Está? O comando próxima cena no menu avança a história. Sempre que dá este som, trum, significa que nós podemos avançar a história. Oh. Examinar. Mover. Próxima e aqui cena. Já diz próxima cena. Ainda há pouco não apareceu esta opção, agora já aparece próxima cena, que já podemos, digamos que já completamos a primeira fase. Vamos aqui fazer próxima cena. Vamos. Vamos? Ok. É um dia ensolarado. Apesar de ser inverno, é bom ficar ao ar livre sob o sol. Já estamos na parte da novelinha. Agora sim. Já podemos interagir. Plim, não é? Examinar. Pensar. Mover. Vamos examinar. Examinar. Apresentar. Voltar. Arredores. Apresentar. O que é apresentar, caramba? Arredores. Ah, vamos desativar o tradutor. Translation recebido. Be. Surroundings. Load. Surroundings. Load. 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 Nem sei que ele leu o inglês de uma forma tão estranha, pessoal. Não sei. Deve ser, sei lá. Deve ser o loft onde nós estávamos. Sá loft? Surroundings. Be. Load. Deve ser onde nós estávamos. Deve ser a nossa casa, não é? Vamos ver aqui os arredores. Vamos a ver. Tradução habilitada. Apresentar. Arredores. Vamos examinar os arredores. A pousada fica muito perto da costa. Estamos em um penhasco, mas você pode ouvir as ondas do mar lá embaixo. Há um caminho que leva aos campos de flores e outro que leva ao prédio da antena. Ok. A floresta e todas essas outras áreas são isoladas por uma cerca robusta. Para evitar contaminação, ninguém pode acessar essas áreas. Apresentar. Apresentar. É um edifício muito pequeno, com espaço suficiente para um ou dois visitantes. Esse é loft, é onde nós viemos, pessoal. É loft. Possui camas, cozinha, dispensa, biblioteca e escritório. Tudo o que é necessário para uma semana de vida numa ilha deserta. Ok. Apresentar. Arredores. Apresentar. Pronto, voltar. Ainda assim, pessoal, é tal coisa. Tem sempre as suas limitações do tradutor automático, não é? Examinar. Pensar. Mover. Vamos nos movimentar. Vá para os campos de flores. Voltar. Ir para a praia. Ir para a antena. Vou para os campos de flores. Voltar. Vá para os campos de flores. Ir para a antena. A primeira vez que eu joguei não apareceu ali a antena. Agora já aparece. Oh, pessoal, é por isso que estou a dizer. Vou tentar fazer tudo igual, pessoal, para não interferir muito. Mas é difícil, porque aqui aparecem logo opções que se calhar vocês não vão encontrar no vosso jogo. Só à medida que vão chegando ao primeiro final, vou tentar mostrar aqui o primeiro final, é que vocês vão conseguir ter acesso a outros conteúdos. Sublinho muito esta situação. Se vocês podem dizer assim, ah, mas ele tinha aquela opção no jogo dele, e eu no meu jogo não tenho esta opção. Pessoal, à medida que vamos jogando, vamos chegando ao fim, eu já cheguei a dois finais diferentes, e ele vai-me abrindo mais conteúdo no jogo, e depois vou vendo que existem mais coisas para explorar que o que havia antigamente. Portanto, ponham-se atentos nesse aspecto, pessoal. Examinar. Pensar. Fomos aqui para junto às flores, vamos examinar. Mover. Examinar. Flores. Existem imensos campos floridos com uma grande variedade de flores e plantas. Há um pequeno prato para cada flor, contendo informações. Êxodo Tisnia. Uma flor que se pensava estar extinta desde a década de 1920. Surpreendentemente, reapareceu na ilha naturalmente. Ah, uma flor que reapareceu aqui, tipo, nada. Acho que vou tirar uma foto para meu relatório diário.
Ele usou a câmera para tirar uma foto. Isso deveria servir. Uma foto da flor. Uma flor que raramente aparece, hã? Flores. Pronto, isso... já examinámos a flor, agora vou examinar a estufa, mas vai-me aparecer aqui já os objetos e nem quero. Pois, mas, oh, porque vocês vão dizer, ah, mas a estufa não tem... Deixa ver se é que vai ter objetos. A estufa é o único lugar onde você pode conseguir vegetais para comer. Cultivar hortaliças não é meu forte. Eu só como comida enlatada da pousada. Ah, felizmente, não apareceu já os objetos. Porque daqui a mais nós vamos poder buscar aqui objetos na estufa, pessoal. Já estou a dar spoilers. Eu amo dar spoilers, pessoal. Pronto, a primeira interação que vocês têm com a estufa não tem objetos nenhum. Mas mais lá para a frente, quem sabe se vocês precisarem de um objeto, não vai aqui aparecer qualquer coisa na estufa. Pronto. Ui, estufa. Vamos examinar a montanha. Podemos examinar a montanha, sim. Chama-se Montanha Verde. Dizem que originalmente era apenas terra árida, mas agora está cheio de plantas e árvores. Não é uma montanha muito alta, mas você pode avistá-la de quase todos os lugares da ilha. Link antigamente era um parque natural, mas por algum motivo agora está fechado ao público. Flores, estufa, montanha. E já não há nada para examinar. Podemos refletir no que vimos. Examinar. Aqui pensar. Em pensar. O coração da ilha. A ilha inteira é como um gigantesco experimento de jardinagem. É incrível como diferentes espécies podem coexistir no mesmo ecossistema. Tem continuação. Procure a próxima parte.